Olá meninas, tudo bem? Eu vim fazer esse vídeo para vocês hoje mostrando que eu comprei uma blusinha preta com detalhe em jeans desfiado. Eu achei linda. Então eu vim mostrar para vocês para dar uma ideia assim, se vocês têm aquele jeans que você não usa mais, para cortar e fazer o detalhe em jeans em qualquer blusa que vocês tiverem. Então fica aí minha dica, tá? Então vamos lá pro vídeo. Então, vamos.